TV Euclides, oferecimento. Posto Santa Bárbara, onde você abastece o seu veículo com combustível de alta qualidade. No próximo abastecimento, venha para o Posto Santa Bárbara. Ricardo Batera e família desejam um Feliz Natal e próspero Ano Novo. Posto Santa Bárbara, BR-116, Euclides da Cunha, Bahia. E Topnet Fibra, internet de qualidade. Olá, boa noite. Voltamos a falar sobre as fortes chuvas que vem caindo em todo o estado da Bahia, principalmente nas regiões sul e extremo sul do estado, que causaram interdições em várias estradas da região. Segundo as polícias militar e rodoviária federal, há diversos pontos de alagamentos que impossibilitam a passagem de veículos. E isso ainda continua nessa parte, na região do sul e extremo sul do estado. As BR e as BAs que estão interditadas são as seguintes: BR-415, trecho entre Itabuna e Ibicaraí, totalmente interditada. BR-489, trecho entre Itamaraju e Prado, totalmente interditada. BA-130, trecho entre Ibitupã e Bicuí, totalmente interditada no quilômetro 553. BA-651, trecho entre Itapitanga e Coaraci, totalmente intransitável. Também na BA-130, trecho entre o distrito de Itaiá e o município de Bicuí, totalmente interditada. E também nós falamos hoje durante o dia sobre a BR-101, no trecho entre Eunápolis e Itabela. Já foi liberado o trânsito nessa rodovia federal, nesse trecho, no quilômetro 730, entre Eunápolis e Itabela. Está totalmente já liberado. E também no quilômetro 680 da BA-001, na ponte que liga as cidades de Prado e Alcobaça, a restrição é para o tráfego de veículos pesados. Nós, inclusive, vamos passar agora. A situação lá em Itabuna não é boa. Atualmente está chovendo muito lá em Itabuna. O Rio Cachoeira está praticamente transbordando lá na cidade, no centro da cidade. E vamos passar agora algumas imagens. Assistam aí lá de Itabuna, do Rio Cachoeira. 1h40, 13h40 da tarde. Olha a tendência aí, ó. Como é que está o rio. Olha lá a ponte. A água já está passando ali, balançando ela. Vendo aí vocês? Aqui não é o mesmo vídeo, não. Aqui é outro. Se vocês parar para analisar, olha lá. No instante faltava 1,25m para subir. Agora está voltando ali no mínimo 30 centímetros. Para a água invadir a calçada lá. É muita água, muita chuva. E continua chovendo, viu? Devido à situação, não só de Itabuna, nós temos aqui os municípios mais afetados hoje, Itamaraju, Jucuruçu, Prado, Itanhé e Medeiros Neto. São os municípios que estão mais sofrendo com as fortes chuvas lá no sul e extremo sul do estado. Também o município de Guaratinga, mais de 50 casas caíram hoje lá em Guaratinga. E também uma informação de que o governo do estado determinou a implantação de uma base de apoio no município de Ilhéus, isso hoje, com o objetivo de ajudar os municípios que sofrem com as fortes chuvas. Realmente está terrível lá. Mais de 100 milímetros choveu hoje lá na região do sul e extremo sul da Bahia. Também nós temos aqui uma informação que o governo do estado e o governo federal se unem para socorrer os municípios atingidos pelas fortes chuvas na Bahia. A força-tarefa formada pelo governo federal, pelo governo da Bahia, senadores e secretários estaduais e municipais se reuniu nesse sábado para discutir as ações de socorro às cidades baianas atingidas pelas fortes chuvas. Vários ministérios e também o próprio governo do estado da Bahia, com várias secretarias, estão lá instalando em Ilhéus para poder socorrer as vítimas
dessa chuva, né? Muitas pessoas aí desabrigadas. E também a informação que nós temos é que vários estados aí já estão aí se mobilizando em solidariedade à população baiana, à população do estado da Bahia, e estão mandando reforço, inclusive São Paulo, né, que há pouco instante está saindo um caminhão com um corpo de bombeiros e várias pessoas, várias autoridades para socorristas que vão para a região do sul, extremo sul da Bahia. Da redação, Antenor Júnior, poderemos voltar a qualquer momento, nós estamos aqui, está tudo bagunçado aqui, mas o importante é a gente levar as notícias até os nossos telespectadores. Boa noite.